Para abençoado. Bora pescar. Partiu aqui pescar, ó. Será que o cabra tá com vontade de pegar peixe aí, ó? Ó, tinha uma moto ali, ó. Vamos pegar, tentar pegar uns piauzinhos, ó. Aí. Deus no comando. Curte, compartilha, Deus no comando. Bora mexer o doce, ó. O marquinho aí na frente. Vamos dar uma pescada no guiraí aqui. Tentar pegar uns piau com as varinhas aqui. Isca é milho. Deus no comando, Deus abençoe a todos. Bora mexer o doce, gente. Bora pescar. Vai dar bom, vai dar bom. Aqui é um poço que faz tempo que eu não vim. Já peguei uns barbados, eu pensei nesse poço dourado. Vamos ver hoje o que, é que vai dar aqui. Vou mostrar pra vocês aqui o poço. Treirão do gado aqui, ó. Isso aqui era todo poço antigamente, você lembra, Marquinhos? Lembro. Caraca, acabou muito o rio, né? Ué, o que é aquilo lá? Será que aquilo é uma sucuri? Pô, negócio estranho, Rafael. Vou lá ver aquilo lá. Oxi, parece uma sucuri mesmo, menino. Olha lá. Bom, hein? Ó, gente, parece que tem uma sucuri lá, ó. Ó. Caraca, é sucuri mesmo, moço. Uma sucuri grande, moço, ali, ó. Caraca, tá sucuri grande da pomba, moço. Vamos lá ver lá. É doido. É uma sucuri. Você tá doido, moço. Olha a sucurizona ali, ó. Caraca, moço. Olha o tamanho da sucuri lá, gente. Olha lá. Será que tá viva? Parece que tá morta. Tá morta, tá toda furada. Olha lá. Olha o tamanho disso, pessoal. Meu Deus do céu. Olha lá, vou tirar aqui a... Dobrar minhas... Minha... Aqui é limpinho, pessoal. Nós pescamos naquele canto lá onde o Marquinhos tá. Sempre vem aqui de vez em quando. Nem faço vídeo. Falei, hoje eu vou fazer um vídeo que não pega. Aí, ó, que a gente chega, olha o tamanho da sucuri aqui. Caraca, moço. Olha o tamanho desse trem. Olha aqui. É doido. Parece que tá morta, gente. Tá morta. Parece que foi cortada. Ixi, tá toda cortada. Toda cortada, coitada. Mataram. Olha a cabeça dela, dá uma olhada. Cortaram. Caraca, moço. Aí, ó. Não era muito grande, andava uns 4 metros, 5 metros. 4 metros, mais ou menos, se der. Dentro do brejo, ó. Por isso que o cara tem que cavear dentro de brejo, aí, ó. Aí. Aí o cara veio pescar no brejão, ó. Ó, o pescador tá lá, ó. Ele nem sabia de sucuri, ó. Ó lá. O negócio dele é pescar. Aí, ó, a gente veio pescar, vimos de longe a bichona. Brilhando. Olha o tamanho do trem. Sucuri grande. Dá uns 4 metros, pelo jeito. Mas cortaram a cabeça dela, gente. Ó, facão, ó. Dois tais cortaram, ó. Cortaram mesmo, ó. Ó. Cortaram a cabeça dela, ó. Tá vendo o tais, ó? Dois tais, um beirando o olho, ó. Faz tempo pelo jeito que ela tá aqui. Aí. Parece que ela tá toda machucada, ó. Parece que tá morta, mas faz tempo, ó. Aí. Meu Deus do céu. Vou pescar aí, ver o que, que vai dar. Aí, bichão lá. Eita, doido. Mas, bicho, de... pelo jeito, pessoal, vai dar uns 4 metros. Se der. Mas é bonita, bicho, ó. Um brejão. Olha aí, ó. Tá aí, bichona. Vazar daqui. Tem. Eita, susto, meu. Bateu um trem no meu pé aqui. Assustei agora, hein. Quase que caguei na roupa agora. Você tá louco, mano. Olha, gente. De longe dá pra ver a bicha, ó. Aí. Eita, louco, moço. Olha.
Que dó, né, cara? Que os caras vêm pescar, pessoal. Bater lobó aqui, ó. Ó, deve ter visto a bicha aí. Carcula a faca pra cima. Matou a bicha. Pode matar os bichos. Os bichos estão no habitat dele, eu acho errado. Agora vai pescar aí um pouco. Ver se não pega um peixe. Ó, que praia de areia, lugar bom de acampar. Ó. Ó, o bichão tá lá, aquele brejo. Ó lá. Dá até pra ver daqui, ó. É isso aí. Agora dar uma pescada, ver se pega, tá ventando bastante. Não ia nem fazer vídeo direito, falei, ah, vou fazer um vídeo. Aí você olha de longe, ó, dá pra ver a bicha brilhando, olha lá, ó. Olha lá. De longe. É louco, moço. E aí, puxou? Nada ainda. Agora é pescar. Quem sabe só um piauzão aí, ó. Ó, trilheirinha aqui, ó, limpinha. Os pés de manga lá na frente. Um lugar bom de pescar. Aí. Puxa, fiz o piau aí. Opa, eu tenho que vir na ponta da linha. Tem que puxar, né? Vai sair, tem que puxar. Tem que puxar primeiro. Sei, rapaz, seu curi lá é bonito, hein? É. Tá morto. Tá morto? Dá uns 4 metros. Meteram a faca pra riba, pelo jeito. Tô toda cortada. Dá pra ver daqui, ó lá, bichona. Ó, pessoal, daqui dá pra ver, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Ó lá, ó. De longe a bicha brilha, ó lá. Isso aí. Agora é pescar, ver se pega algum peixe, nós mostra pra vocês aqui. E aí, gente, vocês falaram que... Tá agora. Ó, operou o joelho. Todo mundo tá perguntando da Dona Alzira aqui, ó. O joelho operado. Muito ruim. Vai operar o outro agora ou não vai? Hã? Se eu melhorar. A cara dela. Tô ruim, tá indo aonde agora? Mas tá melhor o que operou, parou de doer? Dói um pouco, mas é, tá meio outro que não quer, não aguenta nem. O outro tá ruim, tem que operar o quê? Daqui 3 meses? Os dois. Dois? Segundo. Vai operar? Se eu melhorar, eu vou, porque não ando. Mas melhorou bem quando operou um? É sofrimento, rapaz. Mas depois sara, né? É, depois sara. Mas você consegue filmar bem o que operou? Qual que é o que operou aí? Direito ou esquerdo? Esse que tá no chão. Hã? O que tá no chão. Ah, tá melhor então. Tá, mas só que o esforço ele dói um pouco. Tem que operar o outro aí, pessoal. O Alzira operada. Você tem que esperar a Sara melhorar bem. Daqui 2 meses operar o outro. Ei! Ei! Ó. Oh. Ó, oh, olha só, velho. Ah. Trabalhando. O que foi, Alzira? Tem café na garrafa, boa agora. Ó. Oh. E já fiz até café pro Jalzão, bicho. Chegou agora, você. Bicho, é danado. Põe crédito pra mim aí. Hã? Põe R$30 de crédito pra mim. Põe ela depois pra você. Vai lá ver se tem trocado. Vai lá, filho. Olha. Ó. Vai lá na sua carteira. Tá, daqui uns dias eu pego o outro, hein? Aí você vai ver dando nós meio do Páscoa, gente, tá de gado. Se Deus me curar. Ó, novo tapuér da Valzira aqui, ó, pra pôr a pipoca. Ó. Esse é bonito, hein, Valzira? Hã? Será que estão bem aqui, ó? É tua sogra, bananinha, maçã, ó. Bolinho de polvilho. Bichinho enjoado, vamos dizer. Pãozinho caseiro. E café. Ah, pra ficar forte, né? Hã? Nossa, eu tô morrendo. Veja lá se tem. Olha, gente, vocês que gostam do melzinho do mato, aqui, ó. Jalzão gosta de pegar e fazer essas caixas aqui, ó. Pintar e colocar no meio do mato pra tirar o mel. Quem tem coragem tem, quem não tem só olha. Ó, oh, ovo em caipira, ó. Oh. Quem curte? Oh. Quem curte isso aqui, ó? Oh. Pé no feijão. Oh. Couro de porco. Oh. Trem bom isso aqui, hein, no porto, pra poder comer no feijão, hein? Quem gosta, gosta. Quem não gosta, só olha. Mas é isso aí. Então aqui, ó. Oh. Vocês falaram que nunca mais gravei a voz. Ela chegou pra esses dias. Aí vim gravar pra vocês. O terreirão dela aí, ó. Oh. Ele falou, Rafa, você nunca mais gravou? Gravando agora. Aí, o Jalzão. Pô, põe, fica tranquilo, Jalzão. Desligar ali pra me mexer lá, tá dando choque pra todo mundo. Tá dando choque? É. Eu que tentei gravar, você tomando choque, né? Perigoso. Não tomo muito café, não, vou tomar um golinho. Aí, deixa eu... Ó, achei que só na hora certa aqui, hein? Você veio de Dourado? Não, fui pra... não tô pra Dourado, não. Você tava indo pra Faz dia que eu fui pra Dourado, já. Você tava na tua casa?
Tava, hoje tava. Hoje eu fui em Novo Horizonte só. Ó. Bora. Olha lá. Fui pescar, só gravei sucuri, não peguei peixe. Nem inteirei o vídeo pra vocês, agora eu vou inteirar. Toma só um golinho, né? Aí, ó, tá andando bem. Daqui uns dias eu opero o outro, fica, não precisa nem disso daí mais. Tem que, daqui 2 meses tem que operar o outro. Olha aí como é que tá boa a perna que operou, ó. O negócio é a outra mesmo. Ficou maior que a outra. Mas é isso aí, pessoal. Olha o jauzão lá, ó. Moleza não, filho. Vai mexer na cerca de choque, ó. Isso aí, tamo junto.